pesquisando, sem Renato, ele faz muita falta, ficou muita coisa aqui pra gente, sabe, que praticamente assassinou o voto brasileiro, e a gente tenta resgatar, a gente tenta manter viva, né, a memória do Renato, e pra mim passa um filme na minha cabeça toda vez que eu venho aqui, dia 11 de outubro, tocar e fazer, sabe, esse show especial pra ele, é como se ele tivesse, sabe, junto com a gente, assim, dando aquela força. A gente não lotou a casa, mas a gente tem certeza que quem tá aqui tá super, sabe, de coração aberto. A gente tá... É pra quem é fã, é? E a gente vai encerrar, então, tocando uma música que... Os sabores.
Boa noite.